Irmã, né? Diga pra ele aí, você tá no seu vasculho. Agora dá uma balançada nela aí e fala assim: ô! Não, essa balançada aí foi de boa. Dá uma balançada assim, um pouco. Cuidado, um pouquinho mais forte. Ô! Nessa noite é pra você adorar o Senhor com intensidade, amém ou não? Quem tá feliz com Jesus? Deixa eu ver. Quem está feliz com Jesus? Que nessa noite o Senhor venha falar o meu coração aí com o seu coração, amém? Que nessa noite você aí no seu lugar, não é para vocês assistirem alguém tocando, é para eu e você adorarmos juntos a Deus, interessa toda a adoração. Quem está comigo? Quem está comigo? Quem está comigo? Você pode dar um grito pro Senhor? Yeah.
eu estava sempre, né? Mas hoje a gente está aqui com fazendo um som diferente. E eu estou muito feliz, porque eu estou na minha casa. Quantos aqui são da Lagoinha Savasti, velho? Quem está visitando? Deixa eu ver. Amém. Seja bem-vindo, amém? Sim ou não? Amém! É o seguinte, eu queria ensinar uma canção. A letra está funcionando? Não está funcionando? É um pouco mais difícil sem a letra, né? Mas vamos tentar? Sim ou não? Sim! Tô falando sim ou não toda hora, né? Mas ninguém responde. É porque aqui de cima, não sei se você sabe, mas não dá pra enxergar direito. Quem tá comigo? Pelo ouvido dá pra entender. Vamos tentar? Para a rua. Eu te ouvi, eu te ouvi.
Sweet.
pode fechar os seus olhos. Ele se faz presente aqui. Obrigado, Jesus. Obrigado, Espírito Santo. Tu és o Alfa, tu és o Ômega. Tu és o Senhor das nossas vidas. Se não fosse o Senhor, nós não estaríamos aqui nessa noite. E nós temos a liberdade de dizer, de cantar, de gritar, de estar na tua presença, Jesus. Estás bem-vindo aqui, Jesus. Que é melhor uma casa com luto do que uma casa com festa. E
eu entendi que com a casa com luto, você para, você pensa, você coloca a sua cabeça no lugar e diz: Deus, o que eu tenho feito? E eu estava refletindo sobre o que eu tenho feito para Jesus, o que eu tenho feito para povoar o céu, o que eu tenho feito para divulgar o nome de Jesus, o que eu tenho feito pelo Evangelho de Cristo. Igual disse, quando eu perdi meu pai, eu aprendi muito isso, e eu comecei a fazer isso dentro de casa. Servi minha família, servi minha mãe, servi meus tios, tias, da forma que eu podia. Aí você vira para mim e pergunta: ok, mas o que você está falando tem a ver com que Deus pode te estender as mãos e levantar-te do chão? É que essa música, quando eu compus, eu precisava de um milagre, e eu precisava muito que Deus estendesse as mãos dele para mim. E com o tempo eu entendi que Deus, ele abriu um pouco a minha visão e falou: não é só isso. O Senhor, ele quer usar a minha vida e a sua vida para estender as mãos para quem está precisando. E o engraçado é que eu sempre imaginei a mão de Deus vindo assim, ó, me pegando. Eu sempre imaginei nessa música isso. Só que com o tempo eu entendi que Deus queria usar as minhas mãos para levantar alguém do chão. E quando eu comecei a falar sobre isso, eu comecei a refletir isso e eu falei: eu preciso fazer isso na minha casa. Eu não tenho feito isso. E confesso que eu ainda estou nesse processo. E o desafio que eu tenho para você nessa noite, meu irmão, é que você esteja atento ao seu redor. Não preciso de um velório para você refletir, igual eu precisei. Não preciso de uma situação difícil para você refletir na sua vida. O Senhor, ele quer usar a minha vida e a sua vida. E de todo o coração, quando eu canto essa música, hoje eu não penso em milagres. Se ele quiser fazer, é Deus, ele faz. Mas eu penso no próximo. O que eu mais amo nessa igreja, sabe o que que é? Uma coisa que o Flavinho fala muito aqui, que Jesus, ele não morreu por coisas, ele morreu por pessoas. Rafa, Vitinho sempre está pregando aqui e eles dizem que a Lagoinha Savá está aqui de braço aberto para receber todos. E isso me deixou louco com a igreja. Porque se tem um lugar que eu aprendi o que que é servir, dentro desse processo todo, é aqui. E não estou falando de ministério, estou falando de servir. É de estar ali, ó, tete a tete com as pessoas. Então nessa noite, sei que eu demorei um pouco aqui falando, mas eu vou cantar essa canção e que você medite na letra dessa canção, e aí no seu lugar você faz um desafio com você: Deus, eu preciso estar atento. Eu preciso estar atento com as pessoas que estão ao meu redor. Eu preciso ser mais atento a quem precisa das minhas mãos, a quem precisa dos meus ombros para chorar. Quantos estão me entendendo? Vocês estão me entendendo? Pode dizer comigo mais uma vez? Pode ser impossível, mas